Cuida, gente. É uma dicasinha rápida. Esse óleo é um óleo de vaselina, né? Ele tem até aqui dizendo, ó, modo de usar, aplicar sobre a pele. Na verdade, é tipo como se fosse um hidratante. Eu não sabia não, já usava há 2 anos, uma pessoa na farmácia que me falou. Eu uso ele para aplicar nas máquinas, né? Minhas máquinas, principalmente essas aqui que a lâmina é muito rente. Se o óleo for grosseiro, às vezes eu não gosto não. Tem uns óleos para máquina que são muito grosseiros. E esse aqui eu gosto muito, inclusive por ele ser hidratante, um tipo de hidratante. Se o cliente reclamar porque está em excesso de óleo na máquina e vai pegar no cabelo, você pode explicar para ele que é um hidratante, entendeu? É bom que ele não vai se incomodar. É vaselina líquida. Legal esse óleo, muito bom.